Siapa pada lagu sendiri ya? Ini langsung ke tahun siapa? Next year Hansan juga ada asapun penampang di sana tahun. Tapi jauh dia tapi jauh dia. Ini hujung ini buat kesokan last year. Thank you.
esse news aí. Carne pagou pra você, viu? Menina que arrasou São Paulo. Menina que você tava assado, né? Ele tem que ter um quilo de, né? Que sai da bandeira, cara. Sabe que eu sou next year? João, my friend, em Deus. Alô, o Gala, que é? O Vitor aí. Você sabe, eu tô com a torre. Vai, vai, vai. Você quer se tornar com o seu menino?